Queria começar dizendo para vocês que, lamentavelmente, canalha não tem cara. O canalha sem caráter, sem responsabilidade, que está atacando o ovo aqui, deveria lembrar que ele não está atacando o ovo em mim. Ele está atacando um ovo no povo de São Miguel do Oeste e crianças que estão aqui no canal. O meu partido é muito grande no Brasil inteiro e nós nunca atacamos ovo, porque na medida que um canalha desse está com ovo aqui, tem milhões de brasileiros que foram dormir agora sem ter um ovo para comer, sem ter um ovo para comer. Não posso perdoar andar pelo Brasil e ladrões, você já me chamando de ladrão. Não posso perdoar o que a imprensa tem feito comigo. Não querem que eu seja candidato. Tenho coragem. Disputa as eleições.